No ar o seu magazine 1º de agosto na TV, que hoje vai fazer rever os momentos do derby de todos os tempos em futebol. Saiba também mais do ténis de campo, uma das novas modalidades na agremiação militar. O handball, o voleibol e o basquetebol também merecerão destaque nesta edição. O ténis é uma das novas modalidades a ingressar no 1º de agosto. Integrou a família rubro-negra 7 meses, apenas com principiantes. Das 12 crianças iniciais, acrescentaram 6. Hoje, Mateus Luiz trabalha com 18 crianças das variadas idades e pretende, neste ano de 2015, criar vários escalões para dar início às competições. O treinador mostra-se satisfeito com a evolução que os seus formandos têm apresentado. Estamos aí quase com 75%. A nossa meta é avaliar até quase 100%. Pelo trabalho que a gente estamos a fazer, para mim, estamos a trabalhar consoante as outras modalidades. Estamos no nosso objetivo é chegar a 100%. Hoje agora já é diferente. Eles agora já conseguem contar a bola, já conseguem fazer jogo entre eles e isso para mim é benéfico. Vamos continuar a trabalhar mais, a ensinar mais, a aprender mais o que é um vôlei, o que é um smash. Quem também pretende brilhar no mundo do tênis é o pequeno Fernando, de 11 anos, que almeja atingir os níveis do seu ídolo, Rafael Nadal, que já foi número 1 do mundo. Quero chegar onde o Rafael Nadal chegou. A direção do clube 1º de agosto felicita todos os trabalhadores da sua agremiação pelo Dia Internacional do Trabalhador, 1 de maio. Assim sendo, recrutou jovens com vontade de trabalhar e demonstrar o seu valor em qualquer setor relacionado ao clube. Como exemplo disso, é o trabalhador do 1º de agosto, Adão Quiriri, que iniciou a sua vida profissional como lavador de carros. Realmente passei por essa trajetória, pronto, foi uma das situações que eu vivi, que é lavar carros, mas antes, porém, já fiz outros tipos de trabalhos pelos quais são menosprezados a nível social, né? São vistos como serviços, pronto, banais, serviços para gente de camada baixa, menos importante, pronto. Mas filo, né? E seria melhor, foi bom ter feito, porque me deu lições de vida, me ensinou a saber respeitar os outros, a prosseguir com seus objetivos, me ensinou, sobretudo, a ser um pouco mais maduro, porque o rendimento, né? De quem lava o carro, não é um rendimento suficiente para aguentar uma família. Mas faz-se possível, ou fazia o possível, de pelo menos não deixar a minha família com fome. Né? E ainda conseguia fazer umas manobrazinhas, no sentido, ou uma gerência, no sentido de custear alguns cursos profissionais, o ensino médio na altura. Foi também seccionista do 1º de agosto na modalidade de basquetebol e com os estudos ainda em curso, hoje é técnico administrativo da direção de finanças. Sinto-me bem, mas ainda não realizado. É simplesmente um passo. Caminho para frente, pode não ser a nível dessa instituição ou do 1º de agosto e poder haver ser numa outra instituição, não é? Mas estamos à busca do Kairos ou da satisfação, que é difícil.
a busca da satisfação é difícil. Mesmo não se considerando o trabalhador do mês ou o melhor trabalhador, Adão Quirir agradece ao clube pela oportunidade e que pretende crescer mais e mais. Também deixa um conselho para você que é trabalhador, tal como ele. O conselho que eu deixo para essas pessoas, todos aqueles que acham, que não tenham espírito de auto-inferiorizar-se, mas que tenham a capacidade de se auto-superar das dificuldades, das humilhações e traçar bem o seu caminho. Traçar bem o caminho, saber exatamente para onde é que vai, como vou, quais são os meios a utilizar para lá chegar, porque não podemos traçar um objetivo de chegar, por exemplo, a Portugal em tão pouco tempo de carro. Logo, há que se pensar como vou, à distância. Não precisa ter pressa, precisa ter calma, dedicação, paciência. Primeiro de agosto, de fronte ao Zuaza, no anexo 12, a Cidadela Desportivo. O jogo conta para a quarta jornada e penúltima da fase de qualificação aos playoffs do Campeonato Nacional de Basquetebol Sênior Masculino. Na última quinta-feira, o adversário foi o sempre difícil Recreativo do Libolo, que foi ao Vitorino Cunha disposto a mostrar o estatuto de campeão. Jogo emotivo do princípio até os últimos minutos. Receber a reclamação do Camulós do Inter. Passou aqui hoje a maior vergonha do basquetebol nacional. O Libolo hoje teve 47 lances livres. Não é normal em equipas desse nível. Os nossos jogadores são jogadores de seleção, estão habituados a jogar em África, estamos habituados a ser roubados. Chegou a altura da federação tomar medidas. Não se trata de tirar equipa. Se os nossos árbitros não têm capacidade, há treinadores estrangeiros, há jogadores estrangeiros, mandem vir árbitros estrangeiros para apitar os jogos da fase final. O primeiro de agosto não para de trabalhar. E com este bonito trabalho que o nosso magazine visita a equipa de voleibol em sêniores femininos, com o objetivo de saber a trajetória da preparação do torneio de abertura, que iniciou em abril e termina já na primeira semana do mês de maio. O treinador milanês fala-nos da preparação e de como ele avalia o nível de competição da nossa equipa. Estamos na parte preparatória, del macro, na parte preparatória, em el período de preparação física general. Está compreendido por 8 semanas. Estamos na semana 5, já começamos próxima segunda-feira, semana sexta-feira, sexta semana, con la preparación ya de gimnasio con ejercicio con pesa. Y ha corrido bien, el torneo ha corrido bien, los objetivos que nos proponíamos los cumplimos. Ahora nos estamos preparando ya para el torneo provincial, ya comenzar el torneo provincial, que vamos a participar con 2 equipos igual, y vamos a hacer algún movimiento de alguna jugadora del equipo A para el equipo B, del equipo B para el equipo A. Estamos todavía colegiando entre los entrenadores si hacemos esos tipos de movimientos, y por lo demás no hay ningún tipo de problema. No sábado passado, o estádio 11 de novembro presenciou o clássico dos clássicos do futebol angolano, quando o 1º de agosto e o Petro de Luanda entraram em cena em jogo referente à 10ª jornada do Campeonato Nacional de Futebol, o conhecido Girabola. O que não falta num clássico deste tipo são os amantes do futebol. Os adeptos do PRI fizeram-se em massa e puxaram sem limites pelo glorioso. Enquanto os artistas da bola fazem o aquecimento para o jogo, os adeptos afinam as cordas vocais e as cornetas para aplaudirem. Já no campo, o árbitro apita e a partida começa. Um jogo impróprio para cardíacos, onde as oportunidades surgiram para as duas equipas. Embora o 1º de agosto causava mais perigo ao adversário, o Petro de Luanda foi o primeiro a marcar. Os adeptos mostraram a fidelidade e continuaram a puxar pelo 1º de agosto. Até que nesta jogada surge uma grande penalidade. Ben Traoré, chamado a converter, não comprometeu, fazendo 1-1
para as duas formações. Os perigos continuavam a surgir, mas golos já não aconteceram. Logo, o placar não alterou, deixando os pontos repartidos. Agora, para falarmos do jogo referente à 11ª jornada, que acontece no princípio da noite de hoje, no estádio 22 de junho, entre o 1º de agosto e o Inter Clube. O jogo já foi lançado em conferência de imprensa. Depois do empate, a equipa está tá boa. Já recuperamos muito bem. Nesse momento, essa semana, só foi por a pensar do Inter. Mais um derby de Luanda. E vamos fazer tudo para ver se vencemos o Inter. Nós nos vamos despedir agora, mas com a promessa de voltar no próximo sábado com outras notícias sobre o nosso clube do coração. Desde já, saiba que o nosso maior objetivo é estar sempre perto de si. Por isso, acesse o site www.1agosto.com ou o Facebook Clube Desportivo 1º de Agosto e pode adquirir também a sua revista de agosto. Tenho orgulho do meu de agosto, é a bandeira nacional. Tenho orgulho do meu de agosto, é a bandeira nacional. Afinal, eu não posso esquecer, ataque animal. Dá gosto a ganhar.